Hola muchachos, sean muy bienvenidos a mi canal Españolar. Sí, yo me llamo Emilia, soy profesora de español y hoy vamos a hablar de los sonidos de las consonantes, ¿sí? No se olviden de poner su gusta, de se inscribir en mi canal y de clicar en la campana de las notificaciones. Tampoco se olviden que tenemos vídeos nuevos todos martes, jueves y viernes a las 9 de la mañana, ¿sí? Vamos a empezar entonces. Bueno muchachos, entonces vamos a hablar de las consonantes, ¿sí? Y sus sonidos. La K tiene sonido igual del portugués. Perfecto. Kilómetro, karate, Karina. La K aparece em palavras extranjeras e derivadas del griego. Então, a letra K do alfabeto da língua espanhola tem o mesmo som da letra K do alfabeto da língua portuguesa. Perfeito? O som é o mesmo. O que acontece com a letra K? Todas as palavras que são escritas com K em espanhol são palavras estrangeiras, são palavras extranjeras, sim, que vêm de outros países, ok? Isso também acontece aqui no Brasil? Acontece, só que no Brasil nós consumimos muito, né? Muitas palavras estrangeiras vindas do quê? Da língua inglesa. Então, para nós já ficou muito comum, né? Hot dog, qual outro? Stop. Então, isso tudo são palavras que são estrangeiras que vieram para a língua portuguesa. Isso também acontece na língua espanhola, principalmente com palavras escritas com essa letrinha aí, la K. Perfecto? Bueno, vamos a seguir entonces. La L, sonido del portugués cuando viene en el inicio de una palabra, ¿ok? Mira, lápis, lechuga, libro, lobo, luz. Então, o L da língua espanhola tem o mesmo som do L da língua portuguesa quando vem no início de uma palavra. Então, o que eu quero dizer? Vou botar aqui o bolígrafo. Veja que essa palavra em espanhol aqui, ó, lápis, sim? O L começa essa palavra, inicia essa palavra. Então, esse L tem o mesmo som do L da língua portuguesa. Ok? Tudo certo? Então, agora vamos ver uma observação importantíssima sobre o som do L. Ok? Mira eso. Cuando la L viene entre palabras o al final no podemos pronunciar como la U del portugués. Mira el ejemplo en portugués de estas duas palavras acá. Como nós pronunciamos esse L em português quando ele aparece entre palavrinhas, né, entre letrinhas ou ao final? Como a gente pronuncia? O som desse L em português tem o som do U, alto, mel, ok? Isso não pode existir em espanhol. Mira el ejemplo de las mismas palavras em espanhol. Veja aqui embaixo, eu coloquei as mesmas palavras que eu escrevi em português, eu coloquei ali embaixo em espanhol. Mira el sonido de la L, ¿sí? Alto, miel. Alto, miel. Então, em espanhol, o L não tem nunca, em hipótese alguma, o som do U da língua portuguesa, ok? Isso não acontece. Então, o L sempre vai ter som de L, ok? Estando no início de uma palavra, ou estando entre letras, ou estando ao final, o L vai ter som do L, ok? Nunca terá som de U, isso é muito importante, perfeito? Agora la M, sonido del portugués, ¿sí? La M tiene el mismo sonido de la M de la lengua portuguesa, ¿ok? Mañana, mañana, metro, miércoles, mórbido, muralla. Perfecto. Mira la N, ¿sí? Sonido del portugués también. Entonces la N en la lengua española tiene el mismo sonido de la N de la lengua portuguesa. Perfecto. Mira, nariz, negación, nombre, nuevo. Perfecto. Bueno muchachos, es eso por hoy, ¿sí? Bueno muchachos, no se olviden de poner su gusto, de se inscribir en mi canal y todavía no se olviden de estudiar mucho, ¿sí? El alfabeto fonético es la parte más importante, ¿sí? Por favor. Bom, pessoal, não se esqueçam de colocar o gostei, de se inscrever no meu canal e de estudarem muito essa parte do alfabeto. É uma parte muito importante, é a parte crucial para que vocês possam se comunicar, compreender as palavras na língua espanhola, ok? Não se esqueçam de estudar os sons, ok? Besos, hasta luego muchachos. Chao.